최근 논란이 되고 있는 가품 사용에 대해 인정하며 모든 것을 제 잘못임을 인정합니다. 유튜브를 하고 있는 사람으로서 모든 행동에 신중하고 조심했어야 하는데 브랜드의 가치를 훼손시키고 저를 응원해주시는 많은 분들의 실망을 안겨드린 점 죄송하다는 말씀드리고 싶습니다. 아 그냥 잠깐만 그래서 내 잘못이라는 거야 지금? 아니 그래서 그 얘기했는데? 아니 아니 그 얘기했는데? 뭔지 모르겠는데 아니 아무튼 그러니까 나는 더 응급해가 되는 거지. Gente, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre solteiros, ilhados e desesperados. O reality show hit da Netflix, juntamente com a JTBC, o reality show coreano que fez todo mundo deitar de férias com ex-coreanos, sem beijo, sem sexo, sem nada. Sem nada. Dando pra gente choques culturais, né? Mas não menos entretidos a gente ficou, né? Uhum. Porque foi um reality show que hitou, entrou no top 10 da Netflix. Enfim, Singles Inferno foi o momento e a gente teve muita coisa, porque os melhores reality shows são assim, né? Aqueles que são bons enquanto a gente tá vendo, mas melhores ainda quando acaba. Tipo, tem mais treta, eu acho, talvez, agora, do que durante o programa. É bizarro, muita coisa aconteceu. A queda da Dia, quase casais estão juntos, todas as polêmicas envolvendo colorismo no programa. Enfim, fica até o final que a gente vai explicar tudo pra vocês. Mas já comenta, já deixa seu like, já se inscreve nesse canal pra gente trazer mais conteúdo desse pra vocês. Porque se vocês gostam de reality show, de dorama, de K-pop, de fofoca, esse é o canal pra vocês. E também os nossos Instagrams também são entretenimento pra vocês, se vocês gostam de tudo isso. A gente fala disso lá o tempo todo. Vai seguir a gente lá nos nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal. Na roxinha a gente tem pausa agora, mas a gente vai voltar com tudo, assistindo drama, assistindo reality show. Então não deixa de acompanhar a gente por lá também. E o que mais esse programa entregou pra gente foram tretas e casais, né, gente? Teve muita coisa ao longo do programa. E ao final desse reality show, os casais, né, que se escolheram mutuamente, poderiam sair juntos da ilha e tentar se conhecer. Só que a questão toda é, esse reality show foi gravado no verão. Tem meses que ele foi gravado, então tem muito tempo aí que os participantes já saíram, já se conheceram e a gente fica sem saber quais casais ainda estão juntos, quais não estão juntos mais, porque não é igual casamento às cegas, não vai ter uma reunião, né, pra eles contarem o que aconteceu realmente, até pra preservar a privacidade deles, né, mas enfim, a gente achou isso ridículo, foram os próprios Coreia, produtores, né? Mas a Coreia, você sabe como é que é a Coreia, né? Relacionamentos só... entre pessoas é. Conhecidas da mídia. É só quando já tem filho e tem casamento, tipo o Park Chan-hye. Exatamente. Ou Chen. Se é só um namoro, se as pessoas estão só se conhecendo, você nunca vai ficar sabendo. A não ser que seja, tipo, um escândalo, tipo o Albertinho, tipo, usando namoro com a Soyedi, a Sorrini. Quando é exposed. Ou seja, realmente eles fizeram isso pra primar pela privacidade. Mas enfim, a gente vai comentar aqui dos casais que se escolheram no final. A gente teve a Yeon com o Junshik, né? A Yeon e o Junshik, eles tiveram um pouco menos de tempo de tela. Eu chamava ele de As Plantinhas. Só que a Yeon, apesar de não ter muito tempo de tela, ela era o quê? Uma das pessoas mais carismáticas do programa. Ela era muito confortável com as meninas, com os meninos. Todo mundo adorava ela. Ela quase não foi pro paraíso. Porque pra quem ainda não viu, mas tá aqui de doido, lembra que tem spoiler pra caramba. Mas é basicamente isso. É um bando solteiro preso numa ilha. E se eles escolhem pra um date mutual, eles vão pro paraíso, ficam lá e no final, né, com as conexões que você forma ali ao longo do programa, você escolhe com quem que você quer tentar buscar um amor no mundo real. Mas a Yeon, infelizmente, não teve uma conexão muito forte com nenhum dos meninos, mas não foi também tão mostrada com o Junshik, os dois não apareceram tanto, mas ela ficou muito querida do público. No final, eles se escolheram, mas aí ela já foi uma das pessoas que em seu canal no YouTube veio à frente contar que, apesar de gostar muito do Junshik, eles serem muito amigos, por ela ser de Busan, que é mais ou menos lá na costa, lá no finalzinho da Coreia, e ele ser lá de Seul, no comecinho da Coreia. Era uma proximidade, assim, que não dava tanto pra fluir, né? Por causa da distância. Então eles resolveram e optaram por continuar amigos. Aquela coisa, todo mundo gostou dos dois, mas a gente... Eu já previ que não iam dar certo por causa da distância. Tivemos também Soyeon e Jin-taek, que foi o casal até mais estável da temporada. Eles foram juntos no primeiro paraíso e tiveram ali as suas poucas desavenças ao longo do reality show, mas todo mundo já previa que eles terminariam o reality juntos e realmente terminaram. E a galera suspeita que eles estão juntos até hoje. Inclusive, enquanto o programa ainda estava no ar, a galera já conseguia ver ali os lovestagrams que eles faziam juntos, né? Postando fotos no mesmo lugar, no mesmo evento, ou até fotos que a pessoa poderia ser vista lá longe, lá no fundo. Então a galera já suspeitava que eles estariam juntos, sim.
o spoiler veio à frente, a galera acabou falando, olha, eu acho que antes mesmo do programa acabar, eles dois estão juntos. E de fato, sim, eles estavam. Aconteceu. Eles ainda não chegaram, não vieram ao público falar, ô, oh, tamo junto mesmo. Mas não estão negando, eu acho de verdade que eles estão juntos. A gente vai cravar, né, o martelo na tisa das nossas especulações e achismos. Mãe da Ed e Peludo estão juntos, sim. Outro casal que a gente tem aqui é o nosso Parks Herói, né? O Serrum com a Dion. Um dos casais que foi um dos maiores cliffhangers desse reality, né? Por causa que a Dion e o Serrum, a princípio, tiveram ali uma primeira conexão. Só que eu acho que a Dion não ficou muito entusiasmada com ele. Ela nunca queria ir pro paraíso com ele. Ela sempre aceitava ir com as pessoas mais random do mundo pro paraíso. Ela até teve um negócio ali com o Jinte, que ela ficou um pouco mexida e balançada com ele. A gente achou, velho, o Serrum não tem chance. Mas ele não desistiu. Ele formava conexão com outras meninas, mas ainda não desistia dela. Foi até o final, nos 45 segundos. Um tempo, ela cedeu, eles formaram uma conexão, ela meio que começou a se encantar por ele também, e eles saíram da ilha juntos. Ela é uma das pessoas também que tem um canal no YouTube, e ela chegou a dizer num vídeo respondendo, né, de Q&A, respondendo os seus fãs, algumas coisas sobre o reality. As pessoas perguntaram alguma coisa sobre os opás da ilha, né, e ela chegou a escolher o Serrum ali como seu escolhido, até chegou a brincar, o Jinte, não, o Serrum. E assim, ela não deu explicitamente aquilo, estamos juntos, mas toda a internet, os detetives online acreditam que eles estão juntos, sim. E eu apostaria meu dinheiro que eles estão juntos, sim. Eu acho que a Gomorra em pedra dura tanto bate até que fura. Apesar dela fazer a faculdade dela no Canadá e tudo mais, eu acho que eles estão juntos até hoje. Não dá pra ter 100% de certeza, mas é o nosso filho. Sim, gente. A lição que a gente tira disso é, não desista, né? É. Vai que... O Serrum mostrando que não só os brasileiros, os coreanos também não desistem nunca. Persistente, viu? E a gente precisa falar também da Dia, né, gente? A menina mais disputada desse reality show. A grande protagonista da edição. A grande protagonista. Tava todo mundo em cima dela. Ela chegou, todo mundo ficou de boca aberta. E nós tivemos ao todo três caras que a escolheram no três final, pretendentes. Né? Três pretendentes. Nós tivemos Hyun-jun, Chi-hun e Hyun-sun. E no final das contas, ela escolheu o Hyun-jun, né? O malhado, a Patricinha e o seu malhado, seu cachorrinho, como eles chamavam no programa. E aí a galera já começou a se perguntar, será que eles estão juntos? Bom, a galera foi ver no Instagram, né, a situação toda e viu que os dois não se seguiam. E o que, gente, o que rolou aí? O Hyun-jun chegou a dizer o seguinte sobre esse unfollow. Tinha muita atenção em cima da gente e a Dia não estava me seguindo. Então, para não haver rumores desnecessários, eu parei de seguir ela também. Não houve outras razões. Honestamente, eu nem tinha ideia que isso geraria controvérsia. Porém, o que eu posso dizer é que a Dia que eu conhecia é uma menina e uma amiga brilhante que trabalha duro. Gente, ele foi ali bem educado, né? Porque a gente sabe que quando rola um follow ali, as coisas não são boas não, né? Ninguém dá um follow ali de boa, de quando tá bem com a pessoa. Teve treta, teve alguma coisa. Com certeza teve treta. Mas agora que a gente fechou com todos os casais que de fato saíram da ilha, né? A gente fica muito com dó do Chi-hun, por exemplo, que poderia muito bem ter escolhido alguém que gostava dele, que era o caso da Sumin, e ele não escolheu, né? Mas agora a gente vai falar de um casal, na verdade, um não casal, que não acontecer na ilha deixou todo mundo puto. Nossa, maior revolta de todos os telespectadores. Sem sombra de dúvidas. Estamos falando aí de Yeon com Hyun-sun. Como a gente disse, a Yeon era uma pessoa que, apesar de não ter a edição, ela tinha o povo tava do lado da nossa musa de Busan. Então ela chegou lá, fez amizade com todo mundo se encantou por ela na edição, né, porque ela era muito querida. E chegou o Hyun-sun. Hyun-sun, pra quem não sabe, né, aquele gostosão que dança com a Samne em todo o MV, né, ele já era bem conhecido de nós capopeiros, porque ele é um dançarino bastante renomado na indústria, já fez parceria com muito idol grande, ele é realmente, tipo, um braço direito ali na Samne, nas suas performances. Então quando ele brotou, todo mundo, meu Deus, ele, sem sombra de dúvidas, pra nós capopeiros, pelo menos, né, era o rosto mais conhecido da temporada. Mas ele foi o quê? Aquele ex que chega na praia um pouco tarde demais, né? Então, quando ele chegou, ele primeiro formou uma conexão com a Dia, porque a Dia já era blogueira, então eles já se conheciam da internet. Como ele é um cara muito tímido, ele acabou investindo mais na Dia pra ir em dates e tal, podia ter a proximidade com ela, porque você sabe como é que coreanos são, né? Apesar de ter aquele exterior todo machão, nananã, bombado, eles são um pouco reservados e tímidos. Mas durante as conversas dele na ilha, ele começou o quê? A se aproximar da Yeon, e o público amou, tipo, porque ele tinha muito mais a ver com ela, os dois gostam de malhar. Os dois gostam de esportes aquáticos. Eles são sexys, eles são fortes, sim, eles são lindos. Eles tiveram simplesmente a melhor conversa de todo o reality show, a melhor troca. Deixou todo mundo, o público, sedento por aquele casal.
Que não aconteceu. No final ele escolheu odiar e a gente, meu Deus, outro homem só cai em cima da menina, em cima da menina, em cima da mini Jane, só porque ela é a menina do Chanel e da boca grande. E, cara, depois de muito tempo, o quê? A galera caiu matando na internet. Inclusive, ele chegou a dizer que o PNL do B2B, toda vez que vê, ele fala: como é que você não escolheu ela, cara? Tipo, ele literalmente tava levando comida de cu de todo mundo na internet. E os dois, né? Obviamente, todo mundo do elenco saiu muito amigo. Não tem nenhuma desavença entre os protagonistas, né? Entre o elenco. Mas eles chegaram a sentarem juntos. Foram o único casal pós-reality show que chegou a realmente fazer uma collab, tanto no canal do YouTube dele, quanto no canal do YouTube dela. E eles responderam literalmente tudo. Tipo assim, eles não ficaram nos achismos. Eles responderam tudo. Inclusive, que se, ele disse que se arrepende de não ter escolhido ela. Uau, mas como é que foi? Antes de eu falar, eu falei, olá, eu sou o que é isso? Eles falaram bastante coisa, como a gente mostrou aí pra vocês, e foi uma coisa bem legal, assim, de se ver que, ah, eles não são muito amigos, mas até na hora que acabou o programa, a gente vê que eles se curtiam, se seguiam e tudo mais, comentavam nas fotos um do outro, mas eles falaram que foi a primeira vez que eles se viram desde que o reality show acabou, até por causa que ele mora em Seul e ele em Busan, aquela coisa toda. Na nossa opinião, eu acho que ficou uma portinha aberta aí, viu? Pô, ele falou que se arrependeu de não ter escolhido ela. Acho que isso é uma deixa aí pra, quem sabe, eles se aproximarem agora, né? Darem uma chance um ao outro, se conhecerem melhor. Vai que a gente tem um casal novo aí no futuro, gerado desse reality show, né? Um casal póstumo. O mundo shippa, uhum, gente. Mas nem só de amor esse reality show viveu, né? A gente teve outras polêmicas. Talvez a maior polêmica em volta desse programa seja as acusações de colorismo. Sim. Todo mundo sabe que os coreanos, eles têm aquela obsessão pela pele branca, né, gente? Quanto mais branca a pele, melhor pra eles. Isso já vem de muitos séculos atrás, quando a nobreza ficava sempre debaixo dos guarda-sóis, né, mantendo a pele branca, enquanto os trabalhadores ficavam tomando sol, né, trabalhando no sol, e, consequentemente, a pele ficava um pouco mais bronzeada. Então, isso já remetia o quê? A pele mais escura, a pobreza, e a pele branca, a nobreza. E até hoje, eles têm isso muito fixo na mente. Muita obsessão, pele, né? Uhum, que a pele branca é a melhor, que a pele, quanto mais clara, melhor. E eles não deixaram de expressar isso durante o reality show, durante todo o momento. Por exemplo, a Xion, quando ela entrou, todo mundo ficou muito impressionado com ela, principalmente por causa da pele, porque ela era muito branquinha. Então todo mundo, todos os participantes comentavam repetidamente sobre como a pele dela era branca, era clara, era pálida e era bonita. E obviamente isso não caiu bem com as audiências internacionais. Não, até pô, o presidente da Netflix Coreia chegou a endereçar toda essa história. Se você pensar a respeito, não faça um tempo assim que a Netflix começou a ser passada no mundo todo, o que pode ser visto como normal na Coreia do Sul, pode não ser visto como normal em outros países, e o oposto também. Por isso é tão necessário estudar sobre a humanidade. Isso é de suma importância e eu encaro isso com seriedade. Às vezes, nós mesmos na Coreia legendamos nossos programas, às vezes contratamos uma equipe terceirizada. E eu vejo tudo isso como uma oportunidade para aprender e me desconstruir, para me tornar alguém melhor e absorver tudo com uma atitude humilde. E continuando nessa vertente do colorismo, a gente tem que falar sobre o Jin-taek também, né, gente? Ele é um participante que foge muito desse padrão coreano, porque ele é um homem que tem uma pele mais bronzeada, ele tem barba, né? Ele tem uma aparência um pouco mais agressiva, um pouco mais máscula, né? Um pouco diferente do que a gente tá acostumado a ver nos idols, por exemplo, ou até como era o Shihun, por exemplo, dentro do programa. Então ele é muito visto como exótico e ele também se enxerga assim. Então quando ele vai usar emojis, né, que representem a si mesmo, ele usa um emoji negro, um emoji da pele mais escura possível. A gente sabe que tem emojis de vários tons de peles diferentes, né? Mas ele escolhe justamente o mais escuro de todos pra representar a si mesmo. O que não é, né? Assim, ele não é negro, né, gente? Você vê como é que a imagem desse povo é distorcida de si mesmo. Ele, uhum, não é negro. Ele pode usar uma pele um pouco mais escura, mas a mais preta possível. A mais possível? Não, não. E é, logicamente, os fãs internacionais já caíram matando. Então, assim, coisa, é muito choque cultural e a Coreia precisa mudar. Pelo menos o diretor da Netflix já tá ciente dessas histórias. Falando em coisas que o diretor da Netflix tem que ficar ciente, é dos Evil Edits. Reality show coreano. Sem Evil Edits. Não é reality show coreano. É reality show coreano. E, cara, talvez a maior vítima dos Evil Edits dessa temporada tenha sido o Hyunjun, né? O bombadão. Cara, ele passava muita raiva porque a Jia, que era a menina que ele gostava, era a mais cobiçada no programa. E ele toda hora ficava com aquela cara meio de cu, assim, meio bravo. E ele chegou a dizer que ele chorou porque todas as vezes ele caía em Evil Edits, não era bem isso que estava acontecendo. Eu sabia que muitas cenas seriam editadas e isso poderia gerar um certo tipo de opinião pública ou mal entendido sobre mim. Mas eu não esperava tantos comentários maliciosos. Um
exemplo disso é o Shihun, que ele queimou a mão ali no inicinho do reality. E isso foi amplamente mostrado, né? Inclusive deram um destaque pra isso. Mas não mostraram, por exemplo, o Hyunjoong, que ele deslocou o ombro. Ele teve o ombro deslocado durante as gravações. E isso não foi em nenhum momento endereçado ou mostrado durante o reality. Durante as filmagens, eu desloquei meu ombro e também estava com outras questões de saúde de forma geral. Algumas das minhas expressões faciais eram por conta disso e eram tiradas de contexto, o que é uma pena, eu até chorei por causa disso. É, gente, acho que ele não repetiria essa experiência não, né? Acho que não foi muito legal pra ele isso não, ele até chorou. E outra pessoa talvez que não repetiria a experiência seja a nossa Diazinha, né? A Song Jia, que se tornou uma das maiores it girls da Coreia, né? Porque todo mundo sabe, além dela ser uma das maiores protagonistas, a bicha não era só protagonista porque ela era bonita e desejada, não. Ela tinha personalidade, ela tinha falas engraçadas, ela se dava bem com as meninas, não praticava rivalidade feminina e tava sempre o quê? Ali mostrando seus lookinhos. A bicha era padrão, a bicha era linda, não tinha como a gente criticar ou odiar a Dia, a gente até queria, mas que dava um ranço, mas não tinha como, porque a bicha realmente era o momento, ela era muito querida de todo o público e também dentro da ilha pelos meninos, né? Então ela ficou amplamente conhecida o quê? Pelos lookinhos da Chanel, das grifes, que ela andava com aquelas bolsinhas dela no meio da praia quente, ninguém entendia, mas a gente falava, gente, ela não tá lá pra conseguir ninguém, ela tá lá pra mostrar os lookinhos dela e abalar, até porque ela tinha um canal no YouTube, ela tem um canal no YouTube de beleza, de moda, então era muito a cara dela. E depois que ela saiu do programa, gente, a bichinha explodiu. Ela virou junto com a Node, que é uma das protagonistas de Stream on Fire, e a Jenny, uma das maiores it girls da Coreia. Ela tava em todo lugar, até a Midori já viu coisas dela quando ela tava lá na Coreia. A menina realmente estourou e explodiu, se tornou a mais popular do reality dentro da Coreia. E ela era chamada pra vários shows de variedade, ela sempre tava, né, esbanjando o seu alto padrão de vida, com as suas marcas, as suas grifes, mas a galera começou a suspeitar um pouquinho dela. E essas suspeitas eram de que ela não estava com coisas originais das marcas, e sim com falsificações. E esses rumores começaram a tomar grandes repercussões, e ela resolveu admitir tudo isso com uma carta aberta. Primeiro, peço sinceras desculpas a todos que ficaram desapontados e magoados por minha causa. Eu vou honestamente explicar sobre os artigos de itens falsos de designer que estão atualmente se tornando uma controvérsia. Alguns dos comentários que estão sendo feitos atualmente sobre os produtos falsos de grife que usei nas redes sociais e nos singles Inferno são verdadeiros. Eu realmente sinto muito. Peço desculpas mais uma vez por qualquer situação causada pela violação das criações dos designers e ignorância dos direitos autorais. Como uma pessoa que tem como sonho lançar uma marca, vou reconhecer seriamente a controvérsia e refletir profundamente. E a carreira dela ficou mega cancelada na Coreia, porque falsificação lá é muito mal visto. Aqui no Brasil a gente não liga muito, essa seria uma polêmica que não levaria a carreira de ninguém a ser cancelada, mas lá sim. Ela inclusive participou do Knowing Brothers, mas o programa vai ser editado e todas as partes que ela participou vão ser retiradas antes do episódio ir ao ar. E cara, uma coisa assim, ela apagou todas as fotos das redes sociais, ela apagou todos os vídeos do seu canal, e essa semana ela postou um vídeo de desculpa. Ela disse que a família dela tá sofrendo ameaças e tudo mais, o que não é muito legal. Se a menina fez uma coisa que os coreanos não gostaram, deixa ela refletir, sair do spotlight, mas assim, não tem por que a galera da internet ficar perseguindo a menina, né? O que você acha de toda essa polêmica? Você acha que a Dia tinha que realmente pagar pelo que ela fez, perder a carreira dela, ou é uma polêmica boba? Eu sei que não é de bom tom, já que é uma menina que ela mesma quer criar uma marca, falsificação é um crime, mas... aqui no Brasil, como a gente disse, a gente não levaria tanto a ferro e fogo. O que, que vocês acham dessa história toda? O que, que vocês acham do reality? Comenta aqui embaixo. O que, que vocês acharam? Qual foi o seu casal preferido? Estão torcendo pra Yeowon? Tá namorando com o Hyun Sang? Comenta tudo aqui. A gente quer ouvir a opinião de vocês. Vai seguir a gente nas redes sociais. Por tudo sempre. Sim, é isso. Um beijo. Annyeong.